Olá meninas, sejam bem-vindas ao meu canal. Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje vamos mostrar então mais um look do dia. Então o que eu escolhi hoje para vestir. Hoje é um bocadinho mais arranjado assim, porque tenho umas coisas para fazer, umas reuniões e isso. E então escolhi para vestir. Vamos começar aqui com a camisa. Uma camisa, esta é da Blanco, de riscas. Estão a ver assim, verdinha clara, tem assim a bolinha redonda, sim. Dobrei assim as mangas porque ainda está calor, obviamente, assim. As calças são da Zara, são assim também verdinho claro, faz assim um tie-dye, sabem, assim, no tecido, assim, estão a ver. Tem assim dois bolsinhos, são muito confortáveis e são fresquinhas também. Pus com este sapato assim, aberto atrás da Zara, também já vos mostrei. Depois, a mala é assim também esta da Zara, assim meio prateada, meio bronze, assim. Pus daqui também, tinha este peluchezinho assim, este coração, assim verdinho água. Então, conjuguei aqui para puxar à cor, não é verdade? E é isto. Vou-vos mostrar também. Ah, e também tenho aqui uma correntezinha, pus assim só aqui para dar assim um toquinho, como a calça tinha passadores, que é da Mango. Comprei na Mango também esta correntezinha, assim em prateado escuro, sabem? Portanto, assim, mais ou menos aqui nos tons. Vou-vos mostrar o batom que escolhi para hoje. Hoje escolhi este, é o 120 dos Unlimited Double Touch. Portanto, é um tom muito bonito, usado, muito usável. Assim um rosa velho, sabem, acastanhado, mas fica muito bonito nos lábios. E pus só mesmo, não pus brilhante, pus só mesmo em mate, assim, deixei o mate sem brilho hoje, ok? Portanto, aqui o Double Touch. De perfume, tenho aqui este para vos mostrar, foi um dos últimos, até que eu vos mostrei nas últimas comprinhas de perfumes. É o Ken's World, portanto aqui este aqui que tem o olhinho, um tal olho grego assim, estão a ver, é muito bonito o frasco e é muito bom o perfume, é assim um floral frutado, sabem, é meio assim, ele já tem umas notas orientais, mas eu acho que ele é mais assim frutado, mas é uma combinação muito boa, é mesmo muito bom, vou pôr mais um bocadinho, assim. Sim, vamos pôr aqui assim um bocadinho só, pronto. E recomendo bastante, é um perfume muito assim agradável para esta época, então agora assim do ano, mas ele dá para qualquer época, ok? E pronto, foi então este assim o conjunto, ok, que escolhi para hoje. Espero que tenham gostado, beijinhos grandes a todas e até ao próximo vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal, tá bom? Beijinhos!